A construção do Metrobus do Porto está a avançar na Avenida da Boa Vista e até já levantou velhos carris de elétrico. Com esta obra pretende-se também uniformizar e modernizar uma das principais artérias da cidade, apesar de não incluir uma ciclovia em toda a sua extensão. A ideia inicialmente da infraestrutura é à semelhança do que temos hoje, não é? Assegurar a ciclovia no perfil transversal em direção lá abaixo à Rotunda Castelo do Queijo. Aqui nesta zona, por exiguidade de espaço, não conseguimos materializar uma ciclovia propriamente dita. A gestão depois terá de ser articulada com o município do Porto, se será alguma partilha, se não, mas pronto, será sempre uma decisão a tomar ainda em juntamento com o município. Não é? O novo serviço da Metro do Porto ligará a Casa da Música à Praça do Império em 12 minutos e à Rotunda da Anémona em 17, com recurso a autocarros a hidrogênio, cujo funcionamento está previsto para junho de 2024. A maior dificuldade da obra prende-se com assegurar que o trânsito flua nas melhores condições possíveis. Há sempre ajustes que uma obra destas acarretam, não é? Mas tivemos um pressuposto inicial que seria manter sempre 4 vias abertas ao tráfego automóvel, estamos a assegurá-lo. Só na zona norte, junto à rotunda da Boa Vista, da Praça Mozinho de Albuquerque, é que não teremos esse espaço disponível, mas tentaremos ajustar sempre para assegurar que a cidade flua, viva. Isto é uma via distribuidora de trânsito da cidade do Porto, portanto temos que conseguir sempre conviver com a obra desta dimensão, com as vias abertas à exploração e com os acessos às propriedades. A obra está também a mexer no subsolo, renovando a infraestrutura de recolha de águas pluviais e residuais na Avenida da Boa Vista. Aqui nesta parte podemos ver o que será um grande coletor das águas pluviais aqui da Avenida da Boa Vista. Não é? Nesta intervenção vamos também renovar essa parte da drenagem da rede de águas pluviais, que chegará ali à zona da VCI, e serão feitas também umas travessias, ainda estamos a articular essa questão com as águas e energia do Porto também, para umas travessias sobre a VCI para ligar à Ribeira da Ganja e funcionando como um grande coletor aqui de águas pluviais para a cidade e para a Avenida da Boa Vista. O investimento no Metrobus é totalmente financiado pelo Plano de Recuperação e Resiliência e chega aos 66 milhões de euros.